O negociador peruano tá ali. Estamos vendo La Cabra. Com ele são 5. Tem um capitão na mira. Tô indo pra posição. Localizei o alvo. Preciso ir pra uma posição melhor. Marcando um inimigo. Marcando um capitão. Localizei pra posição. Quando quiser. Alvo abatido. Repito, La Cabra foi abatida. Foi MEC. Ponte, Tomale! Não preciso dessa merda. Negociador abatido. Tá morto. Bomba, feito. La Cabra e o negociador estão mortos. Muito bem. Isso vai prejudicar as negociações com os peruanos. Seus chefes vão usar isso para exigir mais concessões de El Sueño, que vai mandar os peruanos se foderem. Todos ficam descontentes. Menos nós. Vamos para a próxima aula. Câmbio e desligo. Ponte, Tomale! Não preciso dessa merda de Santa Blanca, nem de ninguém. Ai, bicho! Volta, puta bicho! Um esgora xingado já está disparado! Eles sabem que a gente está aqui. Cuidado. Não estão em nosso alcance. Mandem uma pinche patrulha para atrapá-los. Escuchamos. Há uma patrulha que está... Temos reforços inimigos a caminho. Certo, ainda está bem.